Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Laila Valia, sou cofundadora do Hype 60+, e eu tô aqui em Tóquio. Tô vendo tanto inovações de tecnologia, de robótica, das casas inteligentes, como também inovações offline, que estão nas ruas, nos supermercados, nos shoppings, e muita coisa que dá pra gente implementar no nosso país. Algumas dessas inovações eu vou apresentar no Longevidade Expo Fórum, então fique ligado, vai ser incrível.